Salve, meus lindos, Shuri na voz. Hoje eu vim passar aqui pra lembrar vocês de que falta pouco pra gente matar a saudade de Goiânia, demorou? Alô, Goiânia, eu tô chegando. Domingão, às 1h30, temos um encontro marcado na pista da Secret Zone. Falta pouquinho pra gente estar lá no aniversário do Baiano, nosso querido amigo, na Secret Zone, naquele lugar maravilhoso que ele já divulgou aqui pra todo mundo. E eu quero convidar todos vocês pra fazer parte desse momento lindo da vida dele. E eu quero saber quem tá afim de